deputado lá, suplente, que está lá no suplente agora, que quer realmente assumir o partido. Ou a gente mostra que viemos, ou vamos entrar na bala com... ou vamos pegar o ministério com o Lula. Igual está o seu Kassab aí, com três ministérios com o Lula, e ele disse que o partido dele é de centro-direita. Centro-direita, com três ministérios no PT, com secretaria do governo do estado, com secretaria do município, ou seja, um partido de negócio, o PL não vai voltar. Se voltar, não vai ser por vontade minha. O que nós queremos é, não é ser o grande ético, o pai da ética, o certinho, mas certas coisas que saltam aos olhos, tem que cortar na própria carne, meu Deus do céu. Te agradeço mais uma vez pela oportunidade, Vitória. Eu que agradeço.